De repente você poderia ir na sua casa e pedir falar, tá frio, não vou levar a Isabela no culto. Aí Deus faz essa surpresa, Deus surpreende, fala, Isabela, você vai pro culto. E mandar ela, leva a Isabela para louvar e agradecer o nome do Senhor Jesus. Enquanto todos estão aí, a missionária perdeu aqui com preguiça. Mas louva a Deus pelas suas vidas. Louva a Deus pela vida da irmã Andréia, da vida da irmã Isabela, que não tem preguiça, que nada desanimam elas de estar na presença do Senhor Jesus. Aleluia. Querido, muitas vezes nós louvamos, que seja em qualquer circunstância das nossas vidas, nós estamos servindo ao Senhor. Mas é mentira. Sabe por quê? Porque qualquer vento, qualquer coisinha nos tira da presença do Senhor. Tenho visto muitas pessoas falando, ah, eu louvo o Senhor, seja qualquer coisa na minha vida, estou louvando o Senhor. Mas o vento começa a soprar, ah, eu estou tão cansado, não vou na igreja hoje não. Eu estou tão cansado que hoje eu não vou no culto. Eu estou cansado, hoje não vai dar para mim fazer nada. Hoje eu vou chegar na igreja e vou sentar e vou ficar quietinha no meu lugar. Hoje eu não quero fazer nada. Hoje eu quero só sentar e meditar. Hoje eu quero ficar quieta. Então como podemos dizer que nós vamos louvar o Senhor seja de qualquer circunstância? Se está frio, aí é um motivo. Se está calor, é outro motivo. Aleluia. Mas para Deus, querido, não podemos ter desculpas, não. A partir do momento que você levantou a sua mãozinha, aceitou o Senhor Jesus, nós não podemos ter desculpas para adorar. Nós temos que jogar tudo fora, tudo que nos tira da presença do Senhor, tudo que nos afasta da presença do Senhor, nós temos que lançar fora o cansaço, lança fora o seu desânimo, lança fora a preguiça, para servir o nome do Senhor Jesus, amém? Aleluia. Gostaria de chamar a irmã Gabriela, que vai estar junto com as crianças, que adorando o Senhor Jesus, amém? Seja uma série de crianças crescer com Cristo. Como a irmã Isabela louvou, o Senhor nos surpreende mesmo. Porque eu pensei assim, as crianças não vão querer louvar, porque hoje está sem tocador e nem todo mundo que nós ensaiamos veio hoje. E elas fecharam a cara quando eu disse que elas não iam louvar e começaram a me cobrar, só louvar, só louvar. E o Senhor nos surpreendeu. Elas tiveram mais coragem do que eu. Aleluia. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém. Jesus é bom, ele é bom, ele é bom demais. Jesus é bom, ele é bom, ele é bom demais. Jesus é bom, ele é bom, ele é bom demais. Jesus é bom, ele é bom, ele é bom demais. Levanta, roda e pula. Senta, levanta, roda e pula. Senta, levanta, roda e pula.
para essa oportunidade. Aleluia. Glória a Deus. Querido, nós já louvamos o Senhor. Mas eu gostaria que você não louvasse o Senhor só aqui, não. Continua louvando o Senhor na sua casa, nas ruas, na escola, por onde você passar, seja sempre louvando o Senhor Jesus. Agora nós vamos ouvir a palavra. Gostaria de chamar aqui a Fabiana. Que Deus vai usar aqui nessa noite, com poder, com graça. Aleluia. A vida dessa mulher de Deus, que o Senhor vai usá-la para falar com a tua igreja nessa noite. Ó Deus, em nome de Jesus, Senhor. Entrega a vida da tua filha, da tua serva. Senhor, nós não vamos apresentá-la a ti, Senhor, porque o Senhor já conhece. Mas nós queremos apenas, Deus, que o Senhor vai usar essa mulher aqui, Deus, como um canal de bênção. Senhor, que ela venha falar, Deus, tudo que o Senhor te colocou no seu coração. Ó Deus, em nome de Jesus, que nós venhamos, Senhor Deus, ouvir, nós temos guardado essa palavra. Ó Deus, em nome de Jesus, Senhor. Seja, meu Deus, com ela. Aleluia, pode ir. Deus abençoe. Amém. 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 Você está exaltando realmente o Senhor, querido? Amém, Jesus, meu Deus. Você enfrentou uma luta travada para sair da sua casa, para chegar até aqui. Será que o Senhor te achou como verdadeiro adorador dele, aqueles que adoram Espírito e verdade? Ainda que tudo é verdade, esteja desabando, eu adorei o Senhor de todo meu coração. Amém. Eu aprendi que Paulo e Silas, eles tinham lá a boca, né? Eles não tinham a boca ali? Tinha apanhado. Chicoteado, foi assim? Passou por um sofrimento terrível, não é assim? É assim comigo, com você também? É? Por que que não vou ver? Tem cadeias pra ser jogado por terra na sua vida? Porque na minha tem. Aleluia, Deus. Mas aqui deixa eu te falar. Eu pareço com aquela noiva, sabe? Já viu uma noiva esperando seu noivo e o dia do casamento? Eu tô vendo os últimos dias, sabe? E aí a igreja cheia, tá todos os convidados, que Jesus chama os convidados. E a noiva, ela não entra triste, querido. Ela não entra assim, querendo chorar, não, querido. Ela chora, mas de alegria, não é assim? Ela entra sorrindo para todos os lados, hein? Recebendo aquele vestido branco, aquele belzão, não é assim? É assim, querido? E entra sorrindo para tudo quanto é lado. Então eu quero saber se você adorou o Senhor. O Senhor te conhece. Não conhece? Sabe da sua luta, sabe da sua peleja, mas ele sabe que você pode dar o melhor. E agora, nessa hora, querido, eu não quero bateria, eu nem quero. Bora, amém? Aleluia! E aquilo que você não fez, querido, você vai fazer agora. Tem a mão do seu irmão aí. Tem motivo para agradecer ao Senhor? Tem, tem? Aleluia! Tem mesmo? Tem certeza? Quer que eu te dê um motivo se você não tem? Faz assim. É de graça ou é isso que você pagou por isso, querido? É de graça! Quem é que ficou sem comer no dia de hoje? Alguém aqui ficou sem comer no dia de hoje? Quem é que dorme no meio da rua, querido? Passando frio, chuva, quem que é? Alguém aqui faz isso? Faz? Então você tem motivo para agradecer a ele, querido? Está aí dentro de você, ó. Será que essa casa que ele confiou, que ele poderia morar, querido? Deus. Ele está fazendo justiça, né, querido? Ele está fazendo? Porque eu não sei você, mas eu demorei 6 anos para descobrir que eu sou feliz em Cristo Jesus. Eu demorei 6 anos para descobrir isso, querido. Quantas vezes eu já cheguei assim chorando na casa do Senhor? Não foi uma nem duas, mas hoje eu sou assim, é da presença do Senhor. E é isso que a igreja de hoje tem perdido nos últimos dias. É isso que a igreja de hoje tem perdido nos últimos dias. Não tem mais se aquebrantado, mas chora por problemas. Quando você chora por problemas, por dificuldade, querido, você está dizendo assim, Senhor, o Senhor não é suficiente e não vai solucionar o meu problema. Agora, se você chorar, se você sorrir, se você levantar a sua mão, você fala assim, Deus, eu acredito. Aleluia. Sabe enquanto na copa estava todo mundo assim, eu acredito. E você está acreditando em Jesus, querido? Eles estavam acreditando num time de futebol. Nós estamos acreditando no vencedor. Você sabia disso? Você sabia disso? Você acredita no vencedor, aquele que não perde batalha?
Ele pode perder uma guerra, mas a batalha nunca e jamais? Sabia disso? Mas tudo que é pra mim e pra sua felicidade, ele te concede no tempo oportuno, não no seu tempo, é no tempo dele. Nem foi isso que eu fiz orelha com umas 5 folhas pra falar aqui hoje. Mas chegando aqui, vendo o louvor como sentado, os meios desanimados, querido, o Senhor não tem desânimo pra você. Sabe, o Senhor tem animosidade. O Senhor tem felicidade. O Senhor não tem derrota, o Senhor tem vitória pra mim e pra você. Então, querido, eu quero que você cante. Eu quero só coral aqui. Por isso que eu não quero bateria nem nada, sabe por quê? Porque nós temos isso aqui, ó. É verdade. E uma das grandes vitórias que eu e você tem é a nossa voz, a nossa garganta para adorar o nome do Senhor conforme ele. Ele é lindo, Deus! Ele merece, querido. Então eu quero que você adore o Senhor. Amém? Por tudo que tens feito, por tudo que vai fazer. Sabe? Ele está fazendo a sua vida. Aleluia.
maldição enquanto nós estamos sobre a obediência, não vale encantamento sobre as nossas vidas. Quando nós começamos a obedecer, ainda que dou, graça, dou a partir de hoje para você receber, graça, aquilo que você tem pedido ao Senhor, obedeça. Porque foi exatamente assim comigo, sabe? Eu gostei de entender que a obediência que era a chave do negócio, sabe? E eu gostei de abrir minha porta assim para poder, sabe, que o Senhor descoordinar, que eu diminua, que o Senhor cresça de hoje na minha vida. Que eu suma que o Senhor apareça, que quem brilha é que o Senhor. Mas o Senhor fala assim, ó, deleita-te, descansa-te no Senhor. E no tempo certo Ele vai fazer. Porque aqueles que virem falar, você não vai conseguir isso. Para a honra e glória do Senhor. Santa, o Senhor está aqui. Deus está aqui. Quem te viu e quem te vê não consegue entender. É mistério. Tantas lutas enfrentou. Aleluia. Mas honrou seu ministério. É mesmo assim. Quando Deus quer exaltar alguém, ninguém pode impedir. Ninguém. Quem te viu chorando hoje te vê sorrindo. Quem te viu perdendo hoje te vê vencendo. Quem te viu traído, triste e humilhado, hoje te vê de pé e por Deus exaltado. Lutando em sofrimento e dor, olha pra você e vê um vencedor. Quem te viu calado sem motivação, hoje vê. Quem olha pra você tem que dizer: quem te viu e quem te vê? Quem te viu e quem te vê? Sabe quantos medos já teve, sabe? Medo de não conseguir. Sabe aqueles medos que você teve? Acho que eu já tive na dança, não já? Acho que eu já tive fazendo alguns ministérios aqui. E quando a pessoa chega a fazer alguns ministérios dentro da igreja, alguns vários ministérios, fala assim, Deus, eu não tenho, não dou conta. Mas sabe o que o Senhor fala? Tudo posso. É tudo posso naquele que te fortalece. E se tudo eu posso exercer um cargo aí de louvor, de dançarina, sabe? Porque quando Deus tem, Ele tem. E não tem quem tira. E mesmo com a atividade que você faz, sabe? Mesmo o Senhor cuidando de você, Ele fala que você pode fazer as coisas. Tudo. Você pode fazer. Porque você não é filho dos homens do Senhor. Você é princesa do Senhor. Você foi escolhida, separada e ungida. Sabe? E é o que eu estou falando aqui, igreja, que a igreja do Senhor tem que estar preparada. Para Deus, aleluia. É preparada, sabe? Sabe aquele negócio de rejeitar? Alguém vira para você e fala assim, oh, você é um pastor, você tem que esperar só o tempo de Deus, viu? Só o tempo de Deus. Não é falar assim, eu não quero. Sabe por quê, querido? Então você fala isso, você está dizendo assim, oh, eu não amo o Senhor. Deus me trouxe uma revelação no meu trabalho, missão laranja. Que ele falava com Pedro assim, Pedro era pescador, não era isso? Era. Não era isso? Eu e vocês são pescador de almas, é isso mesmo? E aqui, Jesus fala com Pedro assim, Pedro, você me ama? Sim, Senhor. Você me ama? Sim, Senhor, te amo. Não? Aleluia. Então, apacenta nos seus dedos. Apacenta aí. Aqui, o Senhor fala comigo com vocês, Senhor, você ama minha obra? Apacenta os seus dedos. Vai de conta. Prega mesmo, vai, prega, querido. Prega, come Bíblia, sabe? Come Bíblia mesmo, porque é muito bom. E eu, quando comecei a comer palavras, assim, de ir lá, 1 Coríntios, 2 Coríntios, eu fui descobrindo tanto que falta cruz, que eu vou falar com você, por que eu morri? E hoje, agora não, mas eu falo assim, se é pastor, já vai receber até de pé. Até de pé, ó, porque aí você dá um bico na cara do capeta, fala, toma aí, capeta. Toma aí, capeta. Porque falar que eu não ia conseguir, mas eu vou chegar lá. Graças a Deus. Porque a mesma obra que o Senhor fez na minha vida, o Senhor vai fazer na vida daqueles que estão lá.
que você conhece não já desceu a sepultura. E eu vi que se acontece alguma coisa com aquele que você conhece, a culpa é nossa. Eu vi isso hoje de manhã no café de pastor. A culpa é muito sua. Sabia disso? Porque você tem a oração. E a oração do justo? Faz muito efeito. O silêncio é feito. Viu? A sua oração sobe até os céus. Ela faz a diferença. Ela muda a situação. Ela vai de encontro àquela pessoa que não tem mais jeito, que diz que não tem mais jeito, mas para todos tem jeito. Que Jesus veio para todos, mas nem todos recebeu. Infelizmente é dessa forma. É dessa forma, cara. Jesus ele vem para todos, mas nem todos recebem ele. Eu não sei, eu também não consigo entender esse negócio de receber Jesus. Quem te recebe, crente? Quem te recebe é ele. É ele que recebe. Você já pensou só? Eu fiquei pensando hoje, eu tô assim, ó, a pastora me falou assim, vai pegar no trânsito. Eu falei, meu Deus do céu, o Senhor tem misericórdia na minha vida. Porque eu tô pequena, falha, pecadora, miserável que eu sou, emprestar minha boca pro Senhor pra comprar a vida. Porque querido, ô, maldição que é isso aqui, viu? Isso aqui é maldito demais. Isso aqui faz o homem pecar constantemente. Sabe? Mas ele tem que falar assim, olha, vou fazer igual o João, pecar, tá? Nossa, que tem um homem bonito, com bispo grande, né? Imagina o João lá, né? Imagina o João essa fidelidade com Deus. Eu só fui pensando, tem hora que eu fui pensando em João, porque eu, sabe, eu gosto de João, sabe? Eu gosto muito de João. Eu fico pensando, é um íntegro, reto e temente a Deus e desvia do mal. Eu imagino o João, né? Como um homem ali, vendo aquela mulher bonita, né? Que trenzinho. Tão chique, tão bonitão. Aí viu ali que tá aqui, ó. Opa, peraí. Opa. Sai. Sai de mim. Solteiros aí que é assim, né, gente? Não é assim, não é verdade? Os casados também não deixam de ser, não, né? Então, os casados não vigia aí, né? Aí fica assim, a minha mulher já tá meio caidinha. Já teve uns 3 filhos, já não tá tudo em cima, assim, sabe? Porque é assim, né, gente? Ser mocinha é uma coisa. Ser mãe já é outra coisa, né? E aí quem tá procurando uma princesa, nós somos princesas de Deus, viu? Não é porque não tem. Não é porque a gente tem filho que a gente é feia. Então eu vou falar pra você. A beleza é que se você não conhece, você deve te conhecer. Não deve menosprezar aquela que já tem filho que é solteira, amém? Aleluia, porque elas são princesas de Deus. Se você soubesse que nós somos imagens, você deveria servir a beleza nas mulheres. Aí você fica imaginando, eles desviando assim, ó. Eu também já peguei isso, falei, meu Deus do céu, né? Já não tô tão assim mais, filho. Filho. Filho o quê? É. Aí eu tô uma gata. É. Eu pensar no dia. Eu acho que você é uma gata. Mas quando Deus falou comigo, você é imagem e semelhança, com beijo, sem beijo, grande, pequena, gorda, não querendo ofender, magra. De óculos, com brinco, batom, sem batom. Você é imagem e semelhança do jeito que você é, querido. Ah, que isso? Tem grande. Eu mandava um beijo, eu falei assim, ah, eu sou terceira, que isso? Aí de quem fala que eu sou feio? Tá em relação com a confusão de Deus. Né? Entendeu, queridos? Não, queridos. E eu questionando a Deus, eu comecei a questionar a Deus, eu falei, Deus, escavei tudo, Jesus. As mulheres aí tem marido de salão fazer chapinho, os homens também colocam o cabelo piadinho assim, cara. É linda, né? Mas foi charmosa ali. E aí, meu Deus, cabelo duro, duro. Como é que fazer esse cabelo duro? Eu quero ficar com o cabelo longo, liso. Veja minha pastora que tem cabelo longo, lindo, lindo aquele cabelo, dentro é maravilhoso. Tem uma pastora que fala assim: ó, esse povo é seu, mas o cabelo tá no corpo errado. Esse cabelo é meu. E fica só pedindo. Se eu liguei pra ela, falei ela com ela, falou assim: a vaca passou que me devolveu meu cabelo. Eu tô assim, meu Deus, meu cabelo é lindo, é maravilhoso. É que às vezes falam, vou cortar, ela fala, não corta. Corta, não, só vai ficar feio. Só fica com esse cabelo grande. Aquele cabelo lindo, né? E eu tô querendo ter. Quando era criança, eu colocava aquele negócio que as meninas não comentam, não, só você vai. Vai colocar só o pano assim. Meu cabelo grande, não vai nada, meu. Aí um dia que eu vi uma coisa pior, porque às vezes é necessário ser uma coisa pior que a sua. Fui num salão, tinha um mexe de cabelo, o cabelo da mulher não só um decreto. Jesus, ela não pensa,
santo do Senhor, porque o cabelo não é tão ruim, o cabelo liso, gente, o cabelo. Tem solução, querida. Hoje em dia tem solução pra tudo. Morreu, acabou. Então você resolve a sua vida enquanto você tá vivo, porque depois que morrer, acabou. Já viu os medos de cabelo curto, agora vai lá e escapa. Coloca mega, coloca trans, mas fica grande. Porque o cabelo é grande. Eu colocava que as trans até aqui. E ficava. Um dia eu tinha o cabelo grande. Mas aí os médicos, o carequinho coloca a mega, e com a menina lá, igual ela, tá vendo? Eu fui desse jeito aí, ó, ficava com esse cabelinho e tal, achava lindo, eu gostava. Mas agora, né, mudou algumas coisas, então. E sobre isso, eu queria até falar também, sem querer mudar algo que talvez é de você, mas tem muitos cabelos desses que é consagrado, tá? Então, às vezes, você sente uma dor de cabeça, começa a orar mais, viu? Então, alguns cabelos desse que é consagrado a demônios. Então, na hora que você começar a sentir algo diferente daquilo que é o seu normal, comece a tentar ser assim, que é um ponto de contato. Porque existem alguns pontos de contato com o inimigo e ele fica ao nosso redor. Você vai assustar se eu falar com você que ele estava, que o inimigo fica dentro da sua casa? Você vai assustar? Até que mesmo dentro da igreja. Nossa, que susto! O inimigo aqui com o nosso derredor, procurando uma brecha. Então, talvez o meu irmão olhou pra mim assim: eu fiz alguma coisa de errado na parte da manhã, meu irmão olhou pra mim. Ah, já tá me acusando. Isso vem de Deus, querido? Contenda, briga, divisão não vem de Deus. Vem direto lá do inferno. E os demônios são todos organizados, viu? Ele tenta te atacar, ó, com seu irmão. Não conseguiu não ir parar dentro da sua casa. Na hora que chega lá, o seu marido tá só vendo, né, filho? O que você fez comida hoje? Cadê? Quero comer hoje, com fome. Acabou o gás, tá vendo? A mulher de manos de hoje, então o marido já quer ficar assim, não. Então, tô livre. Mas eu pedi pra vocês, desculpa. Porque tem, né? Tem diferença, né? Vou ali nem falar na casa do vizinho, vou pedir ela, porque o gás acabou, o que você espera aí? Aí vai dar pra dar isso. Não, querida, era só pra ver. Era só pra ver se você, né, ia me xingar. Aí vai o seu filho também. Hoje estou comigo em casa. Hoje tinha um almoço em casa, né? Deus preparou um maná, mas eu já estou terminando, viu? Qual tem contato de vocês? Só para vocês verem como é que o inimigo é sujo, né? Mas eu vigiei, viu? Em casa, meu irmão fez aquele almoço gostoso, aquela coisa boa. Aniversário do meu cunhado, terça-feira é o meu, eu recebo presente, em nome de Jesus, viu? Deixa Deus usar os irmãos aí na bênção, na vitória, que Deus vai na vida. Porque eu recebo, e aí meu irmão fez que era salpicão, uma carne lá, eu nem sei o nome daquela carne boa também, refrigerante que era um Guaraná, uma Pepsi, fez um tipo um tropeiro falso, né? Tropeiro falso, né? Daqui a pouco, vamos lá, né? Eita delícia, nem convidou. Aí, ó, você vê, a minha mãe já tá muito idade, então tem hora que é teimosa, né? Tem que compreender, porque a Deus não se dá, Deus não dá o Espírito, né? Os dons do Espírito aí, porque eu preciso, tem hora que precisa. Você pedir dons do Espírito, você tem paciência com seu pai, com sua mãe, com aquela pessoa que é mais difícil. E eu falei, Deus, não dá os dons da paciência aí. Às vezes faz comida assim, esquece de tampar, sabe? Foi, aí tem que estar apertinho tampando, né? Com o Espírito pousado, pedindo e tal, que é coisa gostosa. Aí eu peguei sentada lá, sentei comigo, olha, beleza, moro, né? Leva. Só me manda ver, né? Peguei, querido. Aí minha mãe sentar, eu desço lá embaixo, olha. Às vezes eu cuido da casa, da minha casa, porque eu moro assim na casa da minha mãe. Às vezes dou um focinho pra ela, põe ela.